apresentada. O presidente José Blatter apresenta a presidente Dilma Rousseff. Os dois estão ali com o microfone. Algumas vaias a presidente da República. Na democracia em que vivemos, é um direito absoluto do público. Prezados amigos de futebol. Algum problema ali com o som? Prezados amigos de futebol a Brasília. Aonde está o respeito e o fair play, por favor? Declaro oficialmente aberta a Copa das Confederações FIFA.